I always used to dream of an amazing world beyond the clouds. Dreams that felt so real. The visions I had surprised my parents, because it was not the world we lived in. It was a world I could never have seen. A world lost to war. My parents told me tales of massive creatures called titans that once protected the world. I stared at their pictures in storybooks, while my parents spoke about how I might be the one to bring them back. E aí, aqui é o Zangado, terça-feira, semana que segue. Jovens, hoje lhes trago Array, jogo que foi anunciado na conferência da Sony, na Paris Games Week, desse ano. Ele que seria aquele tipo de jogo que mistura vários em um só. Temos um pouco de Journey, Shadow of Colossus, Last Guardian, tem outras influências também. Assumimos uma criança predestinada a algo grandioso. Então, sem mais delongas, bora lá, sem enrolar. Lembrando que os loads o tio vai editar pro vídeo ficar mais dinâmico, então. Deixa rolar. They told me everything would be okay. As I stepped into the light, I turned. My parents' faces were covered in tears. Assim que ele atravessou a luz, ele transformou, e o rosto dos pais deles foram tomados por lágrimas. Where am I? Onde eu estou? E começou! Cá estou eu! Eu sou essa pequena criança que pode se transformar. O que aconteceu? Em um dragão. Ah, quem já assistiu A Viagem de Chihiro é o Haku, né? Que ele se transforma num dragão, só que o Haku é um dragão branco, mas é exatamente desse jeitinho, assim, com esse corpinho comprido, parecendo uma cobra. O jogo, ele vai ser daqueles que vai ter bastante coisa pra interpretar, mas esse comecinho já ajudou bastante, né? A contar mais que Journey, pelo menos. O que são essas bolas? São as esferas do dragão. Tá vacilando, filhote? A gente pode voar com velocidade pra cima, pra baixo, aí tem aquela barrinha de estamina, ó. E aí, passando pelas nuvens, ó, ela vai diminuindo, e quando a gente entra dentro das nuvens, a barrinha enche. Não tem muito segredo, não. A gente vai explorar um mundo lá e descobrir qual que é a profecia que a menina deve seguir, né? Pra mim, ela tem que impedir com que os titãs, que são os protetores do mundo, destruam o mundo de alguma forma. Ou eles estão corrompidos, ou eles precisam ser destruídos, ou eles precisam ser direcionados a alguma coisa, e o papel dela é fazer isso. Eu penso que eles estão vivos. Eu tô contando, são 7 ou 8. Seriam o quê? 8 titãs a se vencer? Porque eles estão girando em círculo, né? Eles querem que eu faça um círculo também?
eles estão indo. Se eu apertar quadrado, o dragão faz um círculozinho. Isso é um sonho, né? É só me jogar? Que legal. Bonitinho, né? O jogo é todo bonitinho. Ah, lembra também História Sem Fim. Agora que eu puxou na memória aqui. Tá, eu tenho que ir naquela luz lá à frente. Aí tem essas esferas azuis. Vamos ver o que, que é isso aqui. Obviamente vai ter uma trilha sonora bonita. E como os pais da criança choraram por ter enviado ela, ou ela não vai retornar mais, ou pra cumprir essa jornada ela vai ficar como um dragão pra sempre, ou até mesmo se sacrificar pra cumprir o que ela tem que cumprir. Você viu que desde pequena os pais contavam histórias sobre os titãs. E o papel dela tem alguma coisa a ver com isso. Nossa, 750 é osso, viu? Tem aqui, nesses quadradinhos aqui meio amarelados, eu volto a ser criança. Ah, I know these things. They're the beacons in my storybook. Could I... Ela conhece isso daí pelos livros de história dela. Eu posso fazer voltar a funcionar? Usar 10 esferas azuis. Ainda bem que eu tinha coletado 14. Oh, que coisa fofa, baboleta. Deveria ser VR, né? Com a visão do dragão. Você ter esse suporte pra você voar sobre as nuvens. Ui. O jeitinho que ela tá subindo parece o Ico. Parece um monte de jogo, né? Esse game. Todo atrapalhado assim. Aí um titã. Oh, it looks different to my books. Is this one hurt? Ele parece diferente dos meus livros. Será que ele machuca, né? Será que ele morde? Tem um pontozinho ali. Vamos ver se é Shadow of Colossus mesmo. Difícil chegar ali.
Saiu o liquidozinho preto igualzinho no Shadow, quando você fura o Titã. Vocês percebem como o jogo não explica as coisas, né? A gente vai fazendo por instinto. Ai, caramba, é no quadrado. Então, pelo jeito, nos próximos Titãs, isso aqui vai complicando de alguma forma. Apareceu um negocinho ali pra eu poder... Nossa, eu apareci aqui. Dando força que você consegue, vai. Vou voltar a ser criança e vou passar pelo portal. Vamos! Sempre pergunta sobre a mãe e o pai quando atravessa o portal. Aperte bola para chamar. Nós podemos te ouvir, estamos orgulhosos de você, pequenino. Mãe, pai. O Titã precisa ouvir a sua voz para se acalmar. De bola para chamar. Não se assuste, apenas o chame novamente. É um símbolo, viu? Então são 8 titãs. Se não tiver um titã maior depois de vencer os 8, mas possivelmente são 8. Então eu acho que eu tenho que fazer isso, é explorar, coletar as esferas azuis, talvez apareça algum tipo de inimigo, ativar aquelas torres, converter um titã, e aí deve ter o desfecho de alguma coisa. Bem-vindo, criança. Isso é Shadow of Colossus, né? Tudo vai ficar claro com o tempo. Outro pilar de luz. Agora tem que ir lá. Oh, coisinha fofa, né não? E bom, jovens, então é isso. Eu espero que vocês tenham gostado. Esqueça de avaliar, se possível, comentar. E se gostou e não tá no canal, se inscreve aí. Grande abraço a todos vocês. Tudo de melhor sempre. Muito obrigado por tudo. Beleza, então. Valeu, falou e até mais.